Olá a todos, eu sou Gabriel Colares e este é mais um vídeo da série sobre a toponímia indígena brasileira. Hoje abordaremos os muitos nomes tupis na geografia do Brasil que significam rio, como Iguaçu, Ipiranga, Iguape, Jundiaí, Gravataí, Jacuípe e até o nome de estado, Piauí. Podemos incluir nessa lista também muitos nomes que começam ou terminam com U, como Uberaba, Grajaú, Camboriú, Inhambupe e assim por diante. Todos eles vêm de uma pequena palavra do tupi antigo, que é U. Ela significava tanto água como rio. Como vimos no vídeo anterior dessa série, esse som de "u", que é foneticamente intermediário entre i e u, não existe em português e por isso teve de ser adaptado. Na maioria dos casos, ele virou i, como em Iguaçu, que em tupi seria Uaçu, Rio Grande, mas que pode ser traduzido ainda como águas volumosas ou abundantes, em referência ao tamanho das cataratas que levam esse nome. Ipiranga, riacho em que foi proclamada a independência, que quer dizer Rio Vermelho, no sentido provável de um rio turvo, lamacento, como se pode ver na imagem. Jacareí, Rio dos Jacarés, que é evidentemente uma palavra de origem tupi, jacaré. Você deve ter reparado que neste exemplo o i vem depois, ao final. Isso ocorre porque aqui temos uma composição de dois substantivos, e nelas a ordem aparece geralmente invertida em relação ao que seria usual no português. No exemplo anterior, de Ipiranga, há um substantivo com um adjetivo, e essa inversão não ocorre. Futuramente farei um vídeo só sobre as composições em tupi, explicando isso em bem mais detalhes. Mas, continuando. Apesar de virar i na maioria das vezes, há também muitos casos em que o u virou u, como em Uberaba, Águas Brilhantes, Camboriú, Rio dos Camoris ou Robalos, uma espécie de peixe, ou Itaú, Rio das Pedras, nome de um pequeno município de Minas Gerais, onde foi fundada uma agência bancária que, depois de ser adquirida por uma instituição financeira maior, daria origem ao Banco Itaú. A ideia de rio aparece ainda sob outras formas na nossa geografia. Enquanto em toda a área em que o tupi antigo era falado tínhamos a palavra "u", no Nordeste havia também uma forma "j". Ela deu origem a vários nomes naquela região, como Araçagi, Itagi, Itapajipe, Maragogipe, Cotegipe e até a um nome de estado, Sergipe. O curioso é que não temos nenhum documento que apresente essa forma "j". Nenhum autor lá do século XVI ou XVII anotou ou usou essa palavra em algum texto, até onde a gente sabe. Por isso, ela está aqui com asterisco, o que indica que se trata de uma forma hipotética, não atestada. A rigor, só sabemos que esse J existiu por causa de todas essas localidades no Nordeste que vimos. Algo semelhante ocorre com a palavra Pará. Só sabemos que ela tinha o sentido de rio porque ela nomeia cursos de água, como Paraguaçu, na Bahia, Paracatu, em Minas Gerais, e Pará, que era o nome dado pelos indígenas ao Rio São Francisco, na Bahia, lá no século XVI. Aqui, a toponímia ajuda a esclarecer alguns pontos obscuros do léxico do tupi antigo. Como podemos perceber, nomes com o sentido de rio de alguma coisa são muito comuns. Eles originalmente se referiam a cursos de água, de maior ou menor volume, e em seguida passaram a designar as aglomerações humanas que se formavam em volta delas. Como o Brasil tem uma quantidade considerável de água doce, seria natural que houvesse muitos municípios, bairros e povoados que fizessem referência à hidrografia do país. Mas as coisas não terminam por aqui. Havia também uma terceira palavra para designar rio, que é t. Embora ela tivesse um sentido mais genérico de líquido, caldo ou sumo, sua presença na toponímia indica que ela também era usada para se referir a cursos de água. Para complicar mais as coisas, esse t é conhecido na gramática do tupi como um dos substantivos pluriformes, o que quer dizer que ele muda conforme o uso. Em sua forma absoluta, ele é t mesmo, o que resultou em Tietê, Tijuca, Tipoca, Tiquaruçu, mas quando vem algo antes dele, o T vira um R. Daí temos no português brasileiro Macari, Camoari, Itapicuru e talvez o mais famoso, Carandiru. Todos eles com origem numa mesma palavra, bem menos comum, mas que também existia.
Agora sim, abordamos todos os principais nomes de lugares relacionados a rio oriundos do Tupi antigo. Vamos agora começar a avançar no tempo. Com a expansão da colonização, impulsionada pelos bandeirantes e missionários, o tupi foi levado ao interior, ao mesmo tempo em que ele evoluía para as chamadas línguas gerais, faladas de 1700 em diante. Nelas, a palavra para rio passou a ser Paranã, que antes, no tupi antigo, significava apenas mar. É por essa razão que, no interior do Brasil, há muitos nomes com Paranã ou Paraná com o sentido de rio, como é o caso de Paranapanema, na fronteira de São Paulo, Paranaíba, no oeste de Minas Gerais, Auati-Paraná, no Amazonas, e Itaparaná, também no Amazonas. Repare a redundância desses nomes. Um Rio Paraná seria literalmente um rio-rio. Entre os municípios, podemos mencionar Ji-Paraná, em Rondônia, que significa Rio dos Machados, e Paranatinga, Rio Branco. Esses exemplos contrastam com os que encontramos no litoral, como Pernambuco, Paranaguá, Paranapiacaba, todos com a palavra Paranã com o seu sentido primitivo de mar, do tupi antigo. E assim chegamos ao Nhanhengatu, ou tupi moderno, falado lá na Amazônia nos dias de hoje, onde encontramos a palavra Paranã e sua variante Paraná ainda sendo usadas. Elas substituíram completamente o velho U do tupi antigo para designar rios, e são a única palavra que está associada a esse significado hoje em dia. Curtiu? Siga a página para mais conteúdo sobre o tupi e assista aos outros vídeos desta série na playlist que está na tela.